que você desenhou dessa vez, hein? Sabia que o Davizinho é um ótimo desenhista? Eu sou o Jonatas. Prazer. Davi. Você sempre faz isso? O quê? Filmar as pessoas. Você adora Maria. Há um ano que me mudei pra cá e ela não faz outra coisa a não ser ficar olhando pelaquela janela. Algo me disse pra tentar contato. Eu sou o Davi, seu vizinho. Desculpa chegar assim essa hora. Acordou cedo hoje. Aproveitei que estava dormindo, dei uma boa ajeitada no seu guarda-roupa. Por que que você está aqui? Tome, é um presente. Que é isso? Em algum lugar dessa sua cabecinha, você se lembrará dessas pessoas. Eles estão aguardando você chamá-los de volta. Como? Você sabe como. É engraçado você... Me lembra muito uma pessoa. Eu quero te ver de novo. Onde é que você conseguiu isso, Caio? Alguém resgatou isso aí da Deep Web, agora tá todo mundo comentando isso. Tava lá com a polícia agora, pô. Eu tive que contar tudo o que eu sei. Você não me reconhece. Eu vou chamar a polícia.